Olá pessoal, chegando aí com mais um vídeo no canal e hoje eu quero mostrar para vocês como é que se faz isso aqui, uma mão francesa com cano de PVC para fazer uma prateleira aqui nessa parede que eu estou fazendo aqui, estou até pintando, estou meio pouco sujo de tinta aqui, né? Quero mostrar para vocês como é que faz essa mão francesa aqui. Já fiz uma, já está instalada aqui pronta já para adiantar, para o vídeo não ficar muito longo. Então o que você precisa para fazer isso aqui? Você precisa dois pedaços de cano de 25mm com 30cm, né? Dois, porque um foi ali e tem esse aqui. Dois pedaços de cano de 34cm, que é esse mesmo que vai aqui. Aí você vai precisar de dois pedacinhos de cano de 3cm, todos eles de 25mm, tá? Vai precisar de quatro joelhos de 45 graus, né? Falando tanto em milímetro aí que eu até me confundo. Então quatro joelhos de 45 graus, como esse aqui, né? Já tem dois ali, mais dois. E dois joelhos de 90 graus, como esse aqui. E vai precisar também de quatro caps, né? Não sei se na sua região aí fala cap ou fala tampão, né? Aquele tampão liso que vai para cano, ó. Aqui a gente chama de cap. Então vai precisar de quatro também desse aqui, ok? Então tá, sabendo os materiais aí, o que a gente vai fazer aqui, ó? Vai pegar primeiro o pedaço de cano de 30 centímetros, um joelho de 90 graus, né? E vamos encaixar aqui, eu vou usar o apoio da marreta. Se você quiser apoiar aí para encaixar melhor, para ficar mais firme, né? Não precisa botar cola. Se você quiser botar cola para dar uma garantia mais, eu vou botar, mas não é necessário, tá? Aí você vai botar aqui o pedacinho de 3 centímetros, né? Ficar bem encaixadinho. Aí você vai pegar o joelho de 45 graus e vai encaixar aqui, ó. Cuidar para ele ficar bem alinhadinho assim, né, com o cano. Aí vai pegar o outro pedaço de cano, né, que tem 34 centímetros, e vai encaixar aqui nesse joelho aqui de 45 graus. Aí pode botar no chão aqui, ó, para ver se ele fica alinhadinho, né? Na outra ponta agora, vai pegar o outro joelho de 45 graus. Sempre cuidando para ele ficar no alinhamento certinho aqui, para não dar problema na hora de encaixar. E aqui nessa outra ponta você vai botar um pedacinho de cano de 3 centímetros também aqui, ó. Olha, tá pronto aí a nossa mão francesa. Como é que ele é preso na parede aqui? Ó, os capes que você vai comprar, né, quatro desses aqui, ó, você vai fazer um furinho com uma furadeira aqui, ó, bem no meio, né? Aí vai marcar o tamanho com essa peça aqui, ó, tá? Vai marcar o tamanho dele aqui e aí vai fazer um furinho com a furadeira e vai botar uma bucha ali. Eu, para adiantar para o vídeo não ficar muito longo, eu já fiz o furo ali, então já fiz o furo e botei a bucha ali. Vamos botar o parafuso. Se você usar um parafuso com cabeça sextavada, pode usar uma chavezinha como essa aqui, é bem fácil de fazer, mas se não tiver também pode ser um parafuso para chave Phillips, né, ou para chave de fenda também vai ficar bom, desde que seja um parafusinho grande, né, para que ele possa suportar o peso daquilo que você vai botar em cima da sua prateleira.
bem firme. Aí vamos pegar a nossa mão francesa aqui, ó, e vamos encaixar ela. Ó, como é que ficou? Bem firme, ó. Tá? Então não precisa colocar cola, mas se você quiser colocar também é tranquilo. E aí vamos pegar uma tábua, né, a seu gosto aí que você tiver. E aí põe a tábua em cima, ó. E aí tá feita a prateleira para você usar, largar o que você quiser em cima, um livro, né, qualquer coisa que você quiser botar no quarto ou na sala, botar um vaso de flor, enfim. Fica a seu critério, mas tá aí então mais uma ideia aí, mais um trabalho com cano de PVC. Espero que vocês tenham gostado, que isso seja útil para você. Então eu quero pedir para você dar aquela forcinha para nós aí. Se inscreve no canal, deixa o seu like e toca no sininho de notificações e toca na opção todas. Assim, toda vez que nós fizermos um vídeo e colocarmos aqui no canal, você será notificado. Ok? Deus abençoe você e até um próximo vídeo.